A todo decisão completa reformado. você vê depois das 9 horas da noite, pelo G1 e pelo Globoplay, e depois do BBB aqui na Globo, com a apresentação de Mariana Gross e Pedro Passan. Carnaval é Globo, beleza. Carnaval no Rio, 22. Olha. Poxa, só não tô lá porque eu tô doente. Globeleza.